Bom dia para quem de bom dia. Seja bem-vindo a mais um dia vivendo de Kombi Home pelo Brasil. Ai, meu Deus do céu. Hoje vamos ver se a Kombi funciona. Olha a folga disso. Olha isso. Olha a folga dessa menina. Arzinho ligado, carinho pra cima. Olha aqui. Olha a folga disso. Você é muito folgada, Hanna. É folga disso? Uma preguiça. Vamos levantar, tomar um café, comer alguma coisa e vamos tentar resolver esse problema da Kombi, se a Kombi pega, a gente segue viagem, né? E possivelmente hoje ou amanhã vai chegar a minha nova GoPro lá no correio da cidade vizinha. Ansioso para receber minha GoPro Hero 10 com a bateria enduro. Caraca, a imagem é melhor que essa daqui. Vamos passar mais um dia, arrumar essa Kombi, correr atrás, tentar limpar o relé, tentar limpar todos aqueles contatos, ver se ela fica mais forte, o que funciona. Se eu vou ter que chamar o mecânico passar o scanner. Ainda bem que eu tive ajuda ontem, e aqui tá ruim de ver, não consegui vender nada. Eu sei, vi no episódio anterior, eu dei umas voltas por aí, não consegui vender nada, vendi tipo R$55. É alguma coisa, né? Mas tá valendo. Isso porque era final de semana, meio de semana então aqui é morto. Então bora mais um dia. Será que vamos conseguir consertar essa Kombi? A previsão de tempo hoje diria que seria o dia inteiro de tempestade. Eles nunca um acerta. Cadê tempestade? Bom dia para quem é de bom dia, bora para mais um vídeo. Bora fazer essa Kombi funcionar, pelo amor de Deus. O nosso mini condomínio tá aqui tranquilo. Roger por aqui, Kombi Mario Bros, nosso amigo de Brasília. Aqui tem uns pessoal aqui de van, micro-ônibus. Tem outro Kombi de Salvador lá no cantinho. E vamos ver como tá esse mar. Vamos ver como tá. Cara, eu acho que vai chover sim mais tarde, hein? Comenta aí, família, vocês acham que vai chover ou não? Vai ter que arrumar essa Kombi logo antes que a chuva aumenta. Olha lá, tudo carregado, tudo preto, ó, muitas nuvens. Vai vir chuva sim, mas não agora, talvez mais tarde. Antes de mexer, família, parece que esse relezinho tá ruim, tá, tac, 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 tá. É o relé 4, que é o relé aliviador para contato, exclusão de carga. Para que esse é o relé aliviador de contato? Vamos ver. Vou perguntar no Google, no YouTube. Então, família, esse daqui é o relé que eu falei para vocês, relé, ó, é o relé, mas pelo que eu estudei aqui, o relé, ele tipo, ele auxilia na partida, auxilia, ele liga e desliga assim, positivo e negativo. Não sei se pode ser esse relézinho, mas eu vi uma coisa, ele que tava tac, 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 esse daqui. Então pode ser que ele esteja com problema sujo. Eu vi também, você pode abrir ele e limpar ele. Então eu vou abrir ele certinho, vou limpar ele, colocar na Kombi e testar, ver se vai melhorar. Beleza? Depois eu vou tirar todos os relés, limpar certinho, testar, ver se tá tudo ok. Show? Vamos tentar sozinho descobrir o problema da Kombi. Se não encontrar, a gente vai ter que chamar mecânico. Eu também acredito que vela não deve ser. Tá bem preso.
preso, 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 tá bem preso. Tá preso, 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 tá bem preso. Eu vi também um vídeo, pessoal, que tem alguma peça, tira esse pezinho, se eu não consigo ver, tenta gravar, que tem alguma coisa aqui debaixo que espana e fica pegando o ar. Mas talvez pode ser escapamento furado, pessoal, que tá dando entrada de ar na Kombi. Não dá pra ver nada. É uma coisinha que rompe e dá falsa entrada de água, ar, uma coisa doida assim, mas vamos lá, vamos ver. Ou será que é porque eu vaciei a Kombi com álcool, que tá fraco? Pode ser também, né? Que encontrei um outro relé, que ele perdeu a capinha. Tô achando que esse relé aqui é da buzina. Depois tem que ver no guia certinho que relé é esse. Cadê o sprayzinho? Tá aqui, ó. Oxidado isso daqui, ó. Possivelmente esse aqui é um dos relés que tá com problema, que perdeu a capinha dele, ó. Vou descobrir que relé é esse, eu deixei marcado pra vocês. Ele é o de baixo do último lá. Também pode ser, pessoal, aqui também, ó. Esse aqui com o mau contato da partida que caiu, soltou não sei da onde daqui. Tem que parafusar esse aqui em algum lugar aqui. Travar com uma cinta, alguma coisa aqui. Ai, ai. Vamos ver. Vamos tentar dar uma partida agora que esfriou, deixar ligado um pouquinho, ver se melhora, né? Porque pra mim... foi alguma oxidação, alguma coisa de chuva. Kombi, quando pega chuva, vamos ver se vai se achar. Ó, vendo o relézinho? EPC. Será que reconheceu a chave? Deixa eu ver. Ó, não reconheceu a chave. Tá vendo? Não reconheceu a chave. Eu tô achando que é aqui. É. Tá com mau contato aqui. Agora reconheceu a chave. Aceleração fraca. Agora vamos pesquisar. Ó, não tá, a aceleração tá fraca. Vou tentar descobrir a aceleração fraca da Kombi. O que que pode ser? Pelo barulho assim, tô achando que é entrada de ar, hein? Ó, é alguma coisa de acelerador. Será que é uma coisa de acelerar o carro, que é eletrônico? Porque o interessante é a gente tentar descobrir qual que é o problema do carro, para quando você o carro quebrar no local que não tem estrutura, você consegue se virar nos 30 ou até mesmo salvar um amigo. Aí fui dar uma olhadinha lá atrás, pessoal, e vi o vídeo aqui, pode ser o diafragma do coletor de ar lá da Kombi que dá esse problema, ou pode ser problema no coletor, tá furado até na entrada de ar. E até fui lá, cogitei em eu abrir a parte do motor, tentar mexer, mas, cara, assim, eu não tenho essa capacidade, e como estou numa cidade que possivelmente tenha mecânico, é melhor eu ir lá, falar com o mecânico, vem, faz o serviço, arruma, eu olho, aprendo e pago, né, fazer o quê? E deixar para fuçar na Kombi, tentar arrumar sozinho, coisas mais complexas, quando eu estiver sozinho na estrada, sem nenhuma possibilidade, sempre aprendendo. Ele vai mexer, eu vejo como que troca, como funciona, vou filmando, vou curiando, e se futuramente acontecer alguma coisa na Kombi, eu sei o que que é. Ou ajudar algum amigo.
possivelmente a entrada de ar no coletor e ela fica fraca e queima fraco, uma coisa assim. Ou pode ser o escapamento também, né? Mas vamos lá. Diz que tirar todas as coisas de trás da Kombi e vou de bicicleta lá em cima, ver se tem algum mecânico que eles mexem com a Kombi. Beleza? Vamos lá. Passar o scanner e chutando. Se for um mecânico pilantra, R$500. Se for um mecânico honesto, R$200. Mas claro, isso é uma observação que eu não entendo quase nada de mecânico, pessoal. Sempre é julgar. Mas eu vou ficar esperto, ver certinho, se não vai querer trocar um monte de coisa, pedal não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Vamos ver, vamos ver. Ai. Então praticamente é o primeiro perrengue na Kombi. E graças ao universo, graças a Deus, a Kombi trabalha num lugar seguro, não tô no meio da estrada. A dúvida cruel, pessoal, agora pensando aqui com meus botões. O que que eu faço? Ah, calma. E pra ajudar, eu tirei a bicicleta ali de cima da Kombi, abri lá atrás também e adivinha, pneu da bicicleta furado. Ah, meu santo Benedito, mas faz parte. E tá vindo um temporal. Possivelmente vai chegar o temporal sim. E a dúvida cruel, se eu chamar o mecânico pra vir aqui, ele vai levar essa Kombi pra mecânica. E não vai ficar pronto hoje, possivelmente. E eu vou dormir na onde? Vou ficar na onde na chuva? Eu acho que a melhor opção é eu deixar passar o temporal hoje. Amanhã eu vou na mecânica cedinho, converso com eles, eles vêm, passam o scan, leva, conserta. E eu pego na sexta, no sábado, a Kombi. Será que não deixar eu dormir na mecânica? Porque a Kombi é minha casa, né? Sei lá, pessoal. Será que eu faço? Dúvida cruel. Ai, meu santo Benedito. Ainda bem que eu tô sozinho. Imagina se tivesse com a Michelle e com a Lolo, o perrengue que seria. Mas vai dar tudo certo. E agora prepara o bolso. Eu tô chutando R$500 nesse conserto. Tira dinheiro da onde? Meu Deus do céu. Mas vai lá, foco e determinação, vai dar tudo certo. Tomar um café, relaxar e... sei lá. Família, uma notícia boa. Acabei de receber a mensagem. A minha câmera GoPro Hero 10 chegou no correio de Barra de Santo Antônio, que é na cidade vizinha. Então, esquece a Kombi. Vamos lá buscar. Nossa, buscar a câmera Hero 10. Vamos começar a gravar com a Hero 10. Me preparando para tal tempestade que vai vir. Já puxei o toldo aqui, ó. Já coloquei um bambu. Tá bem seguro aqui, ó. Amarrado certinho. Pelo menos não vai molhar tanta Kombi. E antes eu vou almoçar, fritar alguma linguiça, fritar alguma coisa, me almoçar. Daí vamos pra Barra de Santo Antônio buscar a GoPro. E eu conversando com o rapaz aqui, um rapaz da Kombi que conhece esse mecânico, falou que esse mecânico é meio sistemático, ele não gosta muito de mexer com Kombi, é o único mecânico aqui da cidade. Ponto. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou dormir aqui, amanhã cedo eu acordo, eu vou lá pra porta da oficina e fico esperando ele lá. Se a Kombi conseguir chegar até lá, né? Daí espero ele lá pra ele dar uma olhada. Daí dá uma olhada e ver o que que é. E se dependendo do que for, eu já conserto a Kombi, volto aqui, pego o resto de coisa no ponto de apoio e daí passo mais um dia, dois dias na casa de um seguidor, tamo ligando, ele arrumou ficar hospedagem no sítio dele e tentar vender na praia, que é uma praia boa de venda, pra gente poder seguir. Depois a gente vai pra São Miguel dos Milagres. Mas antes eu acho que vou pra Barra de Santo Antônio ficar um dia, dois dias, que ali na Praia do Carro Quebrado, que é bem famosa também. Então bora cozinhar alguma coisa, depois vamos pra Barra de Santo Antônio pegar a GoPro Hero 10, estou ansioso. Será que é nova? 2 horas da tarde, família, bora pra Barra de Santo Antônio, vamos descobrir se tem ônibus pra lá, acredito que tem lá na pista, e vamos lá buscar a GoPro Hero 10, mais bateria enduro. Sabe uma coisa engraçada? A maioria das pessoas acha que viver na estrada é fácil, a gente só fica de férias, só nada, se diverte, só dorme. Quem é aposentado, quem tem uma forma de renda e vive tipo no motorhome montado, essas coisas, é tranquilinho, não tem preocupação nenhuma. Mas a gente que vive numa Kombi, que sempre tem que mexer no carro, sabe? Tem que produzir produto para vender, tem que vender, praticamente é um trabalho. E a diferença nossa é que a gente vive na estrada. E eu ainda por cima, eu tenho que vender... Tem que gerar conteúdo pra vocês do YouTube, né? Gerar conteúdo, postar Instagram, essas coisas. É puxado pra caramba. Não é diversão tipo agora. Hoje eu não parei, não. Hoje eu acho que eu parei na hora do almoço. Eu descansei 2 horinhas que eu fiquei assistindo Largados e Pelados. Foi muito. Agora já tô indo
para a cidade vizinha tentar chegar, buscar a câmera. Vou voltar e depois eu vou ter que amanhã correr atrás de mecânico para ver quanto vai ficar o conserto, o que que é, e depois batalhar a grana para consertar a Kombi. É, mas foco, fé e determinação. E uma coisa interessante na estrada, cada dia é um novo desafio. Cada dia é um local novo que a gente chega. Isso que é gostoso. Então, bora lá. E nosso objetivo é chegar no Maranhão. É isso aí, pessoal. Barra de Santo Antônio. Cara, aqui é bem carinho de Alagoas, assim. Muito diferente de São Paulo, essas coisas assim. JC Autopeças, mecânica geral, troca de óleo, borracharia. E o Correios fica um pouquinho aqui na frente. Eu desci um pouco antes, eu não conhecia essa avenida principal aqui, ó. Eu quero ver onde que é a Lan House, que a moça me deu informação. JC Autopeças. Ah, troca escapamento. Será que tem escapamento da Kombi? Eu imaginei, pessoal, aqui eles... Ali, né, eles não passam scanner e não troca escapamento, só sobre encomenda. E não tem scanner, só lá embaixo, na praça, o cara passa e anda por aí. É. Vamos ver o que vai acontecer com essa Kombi. Vou tentar lá em Parepoeira mesmo mexer, porque aqui em Barra vai ser complicado. E uma coisa interessante é a má vontade de atendimento. Eles, tipo, você falou, não, a Kombi tá sem assim, mexer com a Kombi? Depende. É isso, aconteceu isso aqui, a. É bom passar scanner. Sei não, sabe? Não é aquela tipo de ajuda, deixa eu ver, assunto tá aqui, tá acontecendo, ah, então possivelmente pode ser isso daqui, então traz pra gente, dá uma olhada, não sei o que, os caras tão cagando. Deve estar com muito serviço, né? Agora bora achar o correio, descer nessa avenida principal aqui e achar a Lan House, que a moça me ajudou, que deu as dicas. Agora só falta o correio tá fechado, né? Ah não, o correio tá aqui, ó. Tá aberto, a porta é encostada, é pra tá aberto. Vamos lá pegar os pedidos. Chegou, família. Chegou, tá aqui, ó. Que massa! A minha gofrazinha, meu bebezinho, chegou. Eu vou fazer o que agora? Vou aproveitar que tô aqui, vou dar uma volta em Barra. Vou até lá no centro, voltar. E depois vocês comentam aqui se vale a pena vir com a Kombi aqui. Depois que eu arrumar a Kombi logo. Vou passar um dia aqui, ó. A gente já estica pra São Miguel dos Milagres. Tá? Aqui é a avenida principal. E uma coisa que eu percebo, me comenta aí, na sua cidade também tá assim, aqui no Nordeste tem muita casa de aposta. Belo Gol, Bet, essas coisas. Muita. Banquinha, sabe? Tá tendo mais lugar de aposta do que de boteco. Comenta aí se na sua cidade também tá a mesma coisa. Vamos lá, andar nesse centro aqui, Helene Moda, Leivinha Agropecuária, Câmara Municipal, vamos lá. Então, família, aqui, ó. Aqui, cheguei até na parte de baixo. Lá embaixo vai para a parte litorânea de Barra de Santo Antônio. Aqui é o centro e ali tem a praquinha Eu Amo Barra de Santo Antônio. E tá ficando tudo escuro, preto. É melhor eu pegar e ficar fora daqui, senão vai dar ruim. Como que eu fiz para tentar entrar em contato com algum lugar daqui? Eu tentei um monte de lugar daqui, ó. Desse aqui, Morgnet. Aqui que a mocinha que me atendeu, me ajudou. É aqui, Morgnet. Eu não vou lá agradecer pessoalmente, porque aquela coisa é complicado, deve ser adolescente, sabe? E é complicado aqui. Aqui os homens são bem machistas, meio doidos assim, sei lá. Mas vamos lá subir, pegar o ônibus lá em cima. E vou passar no mercado para comprar saco de lixo, porque eu acho que vai chover. Vai chover e vai molhar tudo. Melhor gastar tipo R$5 um pacote de lixo para colocar as coisas do que molhar tudo, né? Bora lá. Então deu tudo certo. Já comprei saco de lixo, passei no mercado com um pó de café. Eu ia até a pista esperar o ônibus. Mas como que eu vi um ônibus descendo aqui e vai de Maceió para Barra de aqui da cidade? Então eu vou esperar eles voltar. Eu vou com ele. Beleza? Chegando lá na Kombi, a gente abre a caixa e eu mostro pra vocês a GoFlor. De volta para Parepoeira.
E no fim nem choveu, eu comprei saco de lixo à toa, mas vamos ali, pessoal. E na volta eu não peguei ônibus. O que que funciona aqui? Aqui tem um esquema de táxi. Por exemplo, o rapaz sai de Paripueira, ele vai até Maceió e volta com o táxi dele. Ele é táxi de Paripueira. E no caminho ele vai levando as pessoas para Maceió. R$12 por pessoa, é uma espinha, cabe 3, 4, 5, 6, 7 pessoas. Indiretamente ele ganha mais de R$100 para chegar até Maceió e volta cheio. E brincando assim é R$200. Top, né? Agora vamos chegar na Kombi e vamos abrir a GoPro. Ansioso. Então vamos lá, família. Abri essa câmera, já cheguei na Kombi. E tem um amigo lá do Espírito Santo, seguidor e amigo também, acabou de chegar numa van. Ele falou que tá bom na Volks e mandou tirar os polos da bateria, deixar a bateria desligada para dar um reset e ir lá um cabo no outro. Vai dar um reset e ele tem um leitorzinho para ver os problemas da Kombi. Talvez não seja nada grave, talvez a gente consiga resolver. Imagine que massa! E aqui, ó, vamos ver. Abrindo a bichinha, abrindo a bichinha. Tchanan! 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 A minha GoPro Hero 10. Que linda, que linda! Com a bateria Enduro. Topzera, pessoal, novinha nos plastiquinhos, depois eu tiro. Uau, uau, uau. Mais tarde, eu acho que no próximo episódio vamos testar ela. Nossa, essa bateria Enduro é a mais forte que tem. Aí, ó, top. Vem com a caixinha. Topzera. Pessoal, o Wilson tá aqui, ele me deu uma dica que pode dar certo. Desconectei os dois polos da bateria, deixei os dois polos. Vou sair não, Hanna, vou embora não, Hanna, calma. E talvez dá certo, vamos ver como vai reagir. EPC. O EPC tá ligado ainda. Vamos ver se. Ó, vendo, ó, o acelerador, ó. Tá no máximo. É seu acelerador que tá com defeito. Pode ser, ele pode estar desnublado. Pode, tem que te remontar ele aí, tá? Mas pegou mais fácil, viu? Vai pegar, tá pegando. Então, tá, que tirar a bateria não deu certo. Tentamos passar os limpa contato nos sensores, não deu certo. Possivelmente é a borboleta, deve estar entupida, ou entrada de ar, alguma coisa assim. Não deve ser coisa nada grave. Mas com o vizinho tá aqui, vamos ver se ele mexe um pouquinho. Depois vamos passar o leitor, ver o que fala. Caso contrário, amanhã levar no mecânico e ver o que aconteceu com a Kombi. Correto? Mas acho que não vai ser nada grave não, eu espero. Então é isso, pessoal, acho que vou finalizar por aqui. Esse vídeo foi bem, bem corrido. E aqui, ó, a comunidade tá crescendo. E não choveu, mas eu acho que vai chover. Mas eu acho que o clima tempo nos enganou. Aqui a comunidade, ó. Então é isso. Possivelmente vou finalizar por aqui esse vídeo. Eu volto se tiver mais alguma coisa. Não devo nada pra vocês hoje, não prometi nada. E possivelmente no próximo episódio a gente grava com a Hero 10. E vamos ver a diferença.